Mas afinal, você vai ficar rico ou milionário com a correção do FGTS? Vem comigo nesse vídeo para entender este importante detalhe, mas antes eu preciso da sua ajuda para alcançar mais pessoas. E você pode me ajudar ao se inscrever aqui neste canal, caso ainda não esteja inscrito. Eu não sei se você sabe ou se você já viu alguns conteúdos afirmando que você pode ficar milionário ou pode ficar rico ou até mesmo que vai receber uma bolada da correção do FGTS. Nós precisamos entender que esta informação não corresponde à realidade, não é verdadeira. Sabe por quê? Por uma questão lógica. Olha, vamos entender. O FGTS é um direito do trabalhador. A empresa onde você trabalha deposita mensalmente, lá na Caixa Econômica Federal, o equivalente a 8% do seu salário. Isso nós podemos concluir que a cada ano trabalhado você tem o equivalente a um salário seu, mais a correção. Um salário depositado por ano mais a correção deste período. Se você tem, por exemplo, 10 anos de trabalho, você tem então 10 salários mais a correção. Se você tem 20 anos de trabalho, você tem 20 salários mais a correção. Se você tem 30 anos de trabalho, desta forma também você terá 30 salários e a correção. Vamos exagerar? Você tem 50 anos de trabalho, você tem 50 salários depositados mais a correção. Pode ser que haja um valor considerável, mas você não vai ficar rico com este valor, a não ser que você receba um valor considerável de salário. E mesmo assim, eu ouso dizer que ninguém vai ficar rico ou milionário, como dizem aí nos conteúdos, ao receber a correção do FGTS. É um valor que é o seu direito, você não pode desprezar, é um direito do trabalhador. Pode ser até um valor considerável para algumas pessoas, vai suprir a necessidade de muitas pessoas que necessitam receber este valor, que estão aguardando receber esse valor, mas nós sabemos também que a maioria das pessoas tem valores baixos lá para receber desta correção do FGTS. Ela abrange todos os trabalhadores que tinham saldo e receberam FGTS durante o período de 1999 a 2013. Nós estamos falando da ação direta de inconstitucionalidade, a ADI 5090, que tem o propósito de modificar, de trocar o índice de correção do FGTS utilizado até agora. No período de 1999 a 2013, foi concluído que a TR não cumpriu o seu papel, que é recompor as perdas inflacionárias. A troca desta TR por outro indicador pode trazer uma diferença de até 88% na correção do FGTS. Nós estamos aguardando ainda o julgamento desta ação direta de inconstitucionalidade, que ainda não há uma data marcada, não existe uma data definida, mas o mundo jurídico entende que há possibilidade de ser julgado ainda em 2021 e também há uma grande possibilidade de ser julgada favorável aos trabalhadores, porque o STF já julgou casos semelhantes a esse e deu como inconstitucionalidade a utilização da TR, como por exemplo, para indexação de ações trabalhistas, também para indexação de precatórios. Com base nesse entendimento, há também uma expectativa que o STF vote favorável à inconstitucionalidade da TR como indicador para correção do FGTS e utilizando a substituição e substituindo, na verdade, por outro indicador que nós teremos aqui uma diferença de até 88% do saldo lá do seu FGTS, da correção do seu FGTS. Isso pode beneficiar milhares de trabalhadores. Agora eu te pergunto, você acha que pode ficar rico? Você acha que pode ficar milionário? Você acha que pode ficar bilionário? Será que esse dinheiro da correção do FGTS pode ser mesmo uma bolada para você? Será que esse dinheiro vai ser liberado para você ainda em 2021? Deixe o seu comentário aqui para a gente entender o que você está pensando. Aproveita também para comentar o seguinte: olha, se esse conteúdo foi útil para você, deixe um comentário, foi útil. E se você acha que ele foi útil para mais pessoas,
aproveita para compartilhar com todo mundo que você conhece, aqueles seus amigos e familiares que você tem lá naqueles grupos do WhatsApp e do Facebook. Vamos espalhar essa informação como forma de promover um bom e saudável debate ao levar informações de utilidade pública. Não esqueça de dar um gostei nesse vídeo e acionar o sininho, pois toda vez que nós postarmos um novo conteúdo, você ficará sabendo. E eu continuarei aqui gravando mais conteúdos para poder te encontrar num próximo vídeo.